Olá, telespectador da TV Caravelas. Estamos a começar mais um Filosofia em Questão. Hoje nós vamos continuar abordando o tema que abordamos no último programa, que é, de certa forma, a filosofia da fotografia, mas agora nós vamos tratar de alguns outros aspectos, da relação do homem com a indústria da fotografia, a indústria do cinema. O que mais comumente é chamado da indústria cultural. Nós vamos começar falando um pouco da diferenciação entre a arte no mundo antigo e a arte e como a arte, com o decorrer do tempo, ela foi mudando alguns dos seus aspectos. Em primeiro lugar, no mundo antigo, tanto as imagens tradicionais das quais tratamos no programa passado, quanto as imagens de estátua, por exemplo, elas estão todas inseridas na praxis mítica, certo? Então, de certa forma, essas imagens elas têm um poder mágico, assim como também dissemos rapidamente a respeito disso no programa anterior. Elas têm um efeito mágico de interceder entre o mundo humano e o mundo divino. Então, essas imagens, tanto estátuas quanto imagens tradicionais, entre outras obras de arte no mundo antigo, elas têm esse caráter mágico de fazer a interseção entre o mundo dos homens e o mundo dos deuses. Com o passar do tempo, certo? E principalmente com a influência da escrita, do modo conceitual de ver o mundo, certo? O mundo, de certa forma, ele vai lá e se cisando, ele vai se lá e cisando, né? Um exemplo disso é, por exemplo, a filosofia pré-socrática, que, de certa forma, ela expulsa os deuses da natureza. Então, com o advento da escrita, da conceituação, da explicação do mundo através da causa e do efeito, tirando os deuses como causa dessas coisas, todas as coisas passam a perder esse caráter divino que elas têm, né? E uma dessas coisas também são as obras de arte. As obras de arte que eram feitas para ser, de certa forma, vividas, elas agora são feitas para ser vistas, certo? Então, com o passar do tempo, a obra de arte vai adquirindo muito esse caráter de ser visto, né? De ser contemplado, fora do ambiente da ritualística mítica, certo? De certa forma também essa revolução ela está paralela à revolução que opera a escrita dentro da praxis mítica também. Então, em Homero, por exemplo, quando Homero escreve aquelas praxis míticas do mundo grego, ele de certa forma está se distanciando mais do que aproximando daquele mundo ritualístico, né? Quando havia a oralidade era a maneira mais proeminente e predominante do mito, então tudo se inseria dentro daquela praxis mítica. Com o advento da codificação desses mitos em escrita, então o sujeito tem a capacidade de se deter mais no texto, de voltar, de pensar sobre aquelas coisas e de procurar e de pensar, será que isso faz sentido? Será que isso não faz sentido? Então, a obra de arte, ela vai perdendo o seu significado mítico com o tempo, certo? Mas mesmo assim, então ela adquire outro significado e ela imprime mais, talvez, com o passar do tempo, a individualidade daquele artista. Certo? Então, o artista e a sua individualidade, ela é cada vez mais presente em sua obra de arte. Certo? Então, já a obra de arte da indústria cultural, o cinema, por exemplo, e a fotografia, ela vai perdendo esse caráter e ela vai ganhando um outro caráter que é de ser feito para as massas, de ser reproduzida ao infinito. Então, a obra de arte, até o advento da fotografia, ela tem essa característica de ser única, de ser unitária, certo? E de não ser feito para as massas verem,
né? Você ia ver um quadro, por exemplo, no Museu do Louvre, não tem jeito de muitas pessoas verem ele ao mesmo tempo. Então, ele tem duas, três pessoas em frente ao quadro, ele não é feito para ser reproduzido ao infinito e para as massas, certo? Então, o cinema e a fotografia, ele ganha esse aspecto de ser feito para as massas. Então, à medida que a obra de arte, além disso tudo, ela vai perdendo esse caráter social do mito e da obra de arte até o advento da fotografia, ela também provoca um divórcio entre o espírito crítico e o sentimento de fruição daquela obra de arte. Então, cada vez mais, com o advento da fotografia e do cinema, esse senso crítico vai se perdendo. Mas a própria obra de arte não é simplesmente a causa dessa perda, como nós veremos adiante. Então, agora vamos pensar, além dessa mudança da reprodutibilidade técnica das novas obras de arte, certo? Vamos pensar um pouco no homem pós-moderno, no homem pós-industrial, certo? Então, o homem da indústria, ao contrário do artesão, do artesão do tempo anterior a esse, ele perde um caráter essencial, na sua produção, que é o de perceber, ou é de ter o prazer narcisista de se ver no produto daquilo que ele faz. Então, o homem moderno, por exemplo, vamos pegar como exemplo aquele filme do Charlie Chaplin, Tempos Modernos, né, que é bem ilustrativo. Então, lá você vê que o Charlie Chaplin, ele participa apenas de um pedaço do processo do processo de um produto qualquer industrial. Então, lá ele só aperta um parafuso. Tum, tum, a única coisa que ele sabe fazer é apertar um parafuso. Ele repete esse gesto mimeticamente, e eternamente, certo? E o produto que é criado, naquela linha de produção, ele não se enxerga naquele produto. Ele não tem o prazer narcisista do ego, assim diriam os freudianos, de se ver no produto daquilo que ele faz. E essa perda desse prazer narcisista gera um sintoma, que é o da pessoa não conseguir mais sintetizar o mundo de maneira independente. Então, quando ele não consegue mais, por parar de sentir esse prazer egoísta e narcisista de se ver no produto daquilo que ele faz, ele perde também a capacidade de sintetizar o mundo ou de analisar o mundo criticamente de maneira independente, certo? A maneira como ele tende a criticar e a sintetizar a realidade é uma maneira também mimética. E quem sabe disso é a indústria cultural, que vai entrar nessa fenda deixada pela própria indústria cultural. Então, os filmes de Hollywood, o cinema de uma maneira geral, ele vem sintetizar o mundo para aquele que não é capaz mais de sintetizar o mundo de maneira independente. Então, esse aparelho ideológico, podemos dizer assim, que é a indústria cultural, ele ideologiza o mundo de uma maneira para aquele que não é mais capaz de o ideologizar ou de o sintetizar de maneira independente. Isso faz com que o sujeito, ele tende a reproduzir os comportamentos daquela realidade sintetizada para ele de fora. Então, ele não consegue mais sintetizar a realidade por dentro, certo? Isso é muito sintomático nos filmes de Hollywood, que, por exemplo, os de final feliz, né? Então, o sujeito trabalha, trabalha a vida inteira continua trabalhando, meu filho, continua trabalhando, que no final você vai ser feliz.
Então é basicamente isso que vem acontecer. Com a ruptura desse prazer narcisista de se ver no produto, que o artesão, por exemplo, e o artista antigo sentia, o mundo vai perdendo, o sujeito vai perdendo a consciência e a maneira de sintetizar o mundo, certo? O cinema passa a ser, de certa forma, um inconsciente visual do mundo, certo? Então ele sintetiza da maneira com que é dado a sintetizar o mundo para ele. Esse foi mais um Filosofia em Questão. Obrigado, telespectador da TV Caravelas. Na próxima semana viremos com um assunto diferente. TV Caravelas descobrindo um novo jeito de fazer televisão.